Thank you.
Boa noite, gente. Tudo massa? A gente está dando boas-vindas ao Big Buraco novamente. Ali, depois de um aninho, né? Eu fiz uma temporada no Centro da Terra, já vinha com esse desejo de fazer um projeto novo, um disco novo e tudo mais. E Alexandre Matias comprou a ideia. Acho que o Alexandre está por aí, né? Comprou a ideia e foi muito divertido a gente fazer o Big Buraco. Fiz com o Gale, fiz com a galera, massa. Jussara Massal, Alessandra Leão, Catatal, Giovanni Cidreira, Josiara, Marcela e Marina Mello, que me acompanham no Olho de Vidro. Então eu fiquei muito feliz de ter feito essa época e deu muito certo, tanto que eu gravei um disco e a gente produz juntos esse Big Buraco. E vocês estão vendo aqui basicamente uma pocinha, é só uma poça. Depois esse Big Buraco vai se abrindo assim, maior, né? Quando vocês chegarem no próximo vai dar um pouquinho maior. Isso tudo é um teste, eu sempre faço assim, né? O Olho de Vidro, pra quem acompanhou também, eu fiz inúmeros shows antes do disco ser lançado, até chegar no resultado X, né? Tal. Então, enfim, agradeço que vocês chegaram hoje curiosíssimos pra saber o que é esse Big Buraco e dispostos a abrir mais, né? Esse rolê. Vamos nessa! Thank you.
Pô, muito massa, hein? Esse disco Big Buraco, que ainda vai ser lançado. A gente produziu junto, lá em Santa Teresa, Rio de Janeiro. A gente gravou em 6 dias. E eu acho que o Big Buraco é uma grandíssima coisa que todos nós temos, né? Eu vou descobrindo um pouco mais também desse meu Big Buraco através do de vocês. É, parece engraçado, mas é um rolê pesado mesmo. E é um rolê que, de tão pesado, a gente acaba dando risada do rolê, acaba aproveitando ele, degustando dele, porque é tudo que a gente tem, né? É esse grandíssimo buraco mesmo, essa grande curiosidade, né? Essa grande, enfim, grandes acontecimentos da nossa vida que a gente enfia dentro desse rolê e a gente só encontra lá dentro, assim. E essa faixa chamada Sol na Pele, que a gente vai tocar agora, é uma faixa que já existia em arranjo, não é isso? Instrumental. É de Antônio Neves e eu, enfim, meti uma letra muito doida. E, enfim, é o nosso, a nossa queridinha aí. O sol na pele é bom.
Ismael, bota mais um reverbinho pra mim desse aqui. Já, já disponível, hein? Esse é É. Vou apresentar a banda, né? Antônio Neves. Hoje aí na bateria, na guitarra, no trompete, Paulo Emery, baixo de voz, Felipe Galli, os efeitos, esses efeitos, na bateria, os blocks, e esse é o início de um Big Buraco. Thank you.
wishing on me. Get out, run away. So far, so far, so far, far away. Below, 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 so estou. Ele é o dono de bar. Ele é o sonho que minha família sempre teve.
Ele tem um bar no Rio de Janeiro, né? Que não dá pra ter bar no Rio de Janeiro. Tem que pagar rico pra ser um fonse, canso, terceiro, né? É difícil. E eu, porra. Eu quero dizer que eu tô muito feliz de estar no primeiro palco que eu toquei em São Paulo na minha vida. Ao lado de Jadson, ao lado de Paulo, ao lado de Felipe Gale e ao lado de todos vocês também. Então, espero que seja tão especial como está sendo para mim essa noite. É isso aí. A gente vai atacar agora com o Big Bang. O Big Bang. Fiquem atentos. Maravilha. Não gosto muito de falar isso não, mas porra, hoje eu acordei afônica, sem voz completamente. E Paulo chegou pra mim e falou, sua voz vai voltar. Eu falei, ah, aí sim. Vai. Não, eu falei, sim. E de repente voltou. E que bom pra acontecer essa quarta-feira, aniversário de Gilberto Gil, gente. Palmas para o nosso mestre. Eu tenho uma guitarra igual a dele, pra mim já é tudo. Tudo bem, tá legal, tá legal, tá.
daqui, eu costumo falar isso no ano de vida, mas esse daqui, o Big Buraco, também é um show sem bis, o bis é o próximo show. E é bom que você chegue lá. Hoje eu não tô vendo ninguém. Queria agradecer a galera, a equipe técnica, né? Funai, o som. Grande amigo, que bom você estar aqui hoje, hein? Olivia, na luz. Esse... Maíra Morena, na produção executiva. Chris Lay, Road. Tá de boa, sentadinha mesmo. Aline Dara, fotografia, Fox. Assessoria da Obra Música. E eu agradeço, a gente agradece demais. Os seus pequeninos. E vocês. De alguém? Não, né? Antônio, Paulo, Gali, Jadza. E é isso aí, vamos lá.
Tava pensando aqui enquanto ela tá falando. Gisela Massal gravou essa faixa chamada Um Choro. É uma faixa escrita, composta por mim, né? E ela gravou no EP Deb. Se vocês quiserem escutar essa versão, já que não tem o Big Buraco ainda disponível, é, versão de Jussara Massal do EP que ela lançou depois do disco dela, do último disco, né? Um Choro. Vou afinar aqui, rapidinho, peraí.
Valeu, Cris. Isso é Cris, gente. Valeu. Bota o pandeiro pra queimar, só lá de quem aqui tá. Manda ele descer. Está matando.
Sim, eu vi bem. O próximo vai ser diferente. Valeu, gente.